ia pela Copa tinha Carabão. E outro jogo aqui da cara da Champions League. Então bora lá, deixa muito like, se inscreve no canal e bora lá. Isso, vamos ver, rapaziada. Deixa muito like, só isso. Espero de vocês. Muito like, pessoal. Muito. Só se fala nessa fera. 4, 1, 2, 3, 4 gols no último jogo. Será que ele repete? Eu deixei um jogo da fase de grupos fora, tá, rapaziada? Porque não gravando a voz. E sem voz fica muito chato. Não consigo transmitir pra vocês. Eu, Gustavo Villani, fico com a narração. Ao meu lado, tabelando comigo, Iago, já tô... amigo e comentarista, Caio Ribeiro. Aqui vale pelas oitavas de final. Que isso? Falta, o árbitro já pita, impõe limite e é só o começo do jogo. Vai ter lei do ex, rapaziada. O Iago, ele jogou ali pelo Clube Bruxo. E ia ganhar, vai fora pra liga. E hoje jogou com o Clube Bruxo. Iago! A escalação do Bruxo tá na tela. Já jogou com o Bruxo. Tá na tela a escalação do Arsenal pro jogo. Seguiu, foi lá, partiu na arrancada de Bodois. Fibou, passou pra marcação. Tentou driblar ali. Pegou a posse. Ele vai pro ataque, tem opções. De largada, 1-0. Eu confirmo o placar 1-0. Justin Kluivert com ela. Não, gente, tira a bola, desarma. Vai ganhando campo. Que bola roubada, segue no ataque. Cruzamento pro miolo da área. Goleirão. É pra fazer. Pegou, com atenção, tá viva. Tá. Não vale mais nada. Impedimento confirmado. Que isso, cara? Desarme, a bola sai pela lateral. Rápido, que drible! Belo drible, Vilani. Só pra campo pra jogar do ataque. Nossa, não é o goleiro, rapaziada. Nem Deus já teve, tá ligado? E tem gente recebendo atenção especial no jogo de hoje. Caio Ribeiro, eu dou um caminhão de dinheiro pra entender o que se passa nessa cabeça no dia de enfrentar a ex-equipe, amigo. É sempre especial, Vilani. Se você saiu com moral, você quer mostrar pra esses caras, né, pro torcedor do seu ex-clube, que você ainda poderia ser útil. Se você saiu vaiado, aí você quer dar uma resposta e ganhar do seu ex-time. Vai em direção ao gol. No jogo de perde e ganha. Sai da defesa. Matou o que era um bom ataque. Iago, melhor defesa. Passou para a comunicação. Melhor. Nossa, pra frente. Milagre, goleiro. O árbitro mostra amarelo. Cartão bem aplicado, Vilani. Bateu na entrada da área. Cabe o primeiro tempo, rapaziada. Pela última vez na primeira etapa. E jogo contra o Clube Bruxo. Em casa. Jogo de volta. A gente, antes de mostrar esse jogo aqui pra vocês, a gente vai jogar o jogo contra aqui o Hull e o Burnley. Bora lá. Lembra.
lembrando pra vocês que o vídeo da Liga, das jogos de Liga não serão gravados, até porque a gente só vai gravar Champions, tá? E é isso. Rapaziada, sou reserva, jogo 4x0 no agregado, então bora lá entrar aos 40, 56 minutos de jogo. Deixa muito like, se inscreve no canal pra mais sininhos da notificação, mais vídeos, e vai tomar no meio do seu cu arrombado, filha da puta arrombado. Tô brincando. Mano, meu PlayStation é bom, rapaziada, muito bom. Sério. E temos a alteração na partida. Minha que jogou mão. Já cruzou ali na grande área. Olha o Clube de Bruges. Clube de Bruges, Iago. Tocou ali. Jogo chuvoso, jogo importante pela UEFA. A UEFA Champions League tá de volta na casa do Arsenal. Olha o Clube de Bruges. Olha o Bruges. Chutou. Passou a trave. 4x1. Olha a galera ali. Iago já deu aquele chapéu maroto. Tentou driblar. Ele é ponta direita, mas ele teve que se esforçar pra ficar na ponta esquerda. Olha aí. Olha. Olha como é que vai. Iago. Passou pela marcação como que Iago. Iago, que isso, Iago? Que porra de porra é essa? Iago brincou com a defesa agora. 62 minutos de jogo. Ele faz o gol que dá a vitória pro Arsenal. Já duas em oito partidas. São duas impressionantes. Na Champions ele não tá bom contra as temporadas passadas. Na temporada passada ele foi artilheiro, mas foi eliminado. Na semifinais. Que isso? Vai deixar muita gente com saudade. Olha, pediu pro Saka. Olha o Saka. Usou pra ele. Ele dominou. Tentou driblar. Passou pela marcação como quis. Passou. Tentou ver se o caminho tava livre. Tocou pra ele. Ele fez. Gol! 3x0 pro Clube Bruges. 3x0. O Arsenal. O Arsenal tá ganhando. Faz! Gol! 7x0 no agregado. Era goleada. São 4 gols de vantagem. Rapaziada. Vai descendo, ganha o campo. Iago. Tentou cruzar ali pro Eco, camisa 5, tirou dali, pressionando. Tome pressão, corta o passe e segue no ataque. Defendeu o goleiro. O técnico resolve mexer pro time. Porra, mano, isso pode ser mal. Porra, o caminho é foda, ele deve ser se ele queria dar uma bike. Marcação alta, pressão na saída de bola. Não pula. Coita, coita. Asas, asas. Malheiro. Asas. Esse é o nome dele. Asas. Passou de passagem. Bola pra fora. Perigos. Tá com espaço pra avançar, olha. Pra fora do gol. É só tiro de meta. Habilidão na veia a cada 8 horas. Passou por 2. Passou por 2. Que isso, Iago! Mas, ele tira.
ali, tentou pedir o passe ali, não conseguiu, ali o Iago ali, tentou, passou, driblou, fez aquela jogada individual que ele gosta, olha o Clube Bruges, Bruges, olha o Clube Bruges, chutou, passou por um, um milhão dois, dá o bote, limpo. Olha aí, ele foi tentar pra tirar a jogada ali. O ataque era bom. Tá pela direita ali. Falta, era tudo que o time queria para matar tempo. Substituição, vamos ver quem sai e quem entra. Desviou o individual ali da vida dele, foi lá pra tiro ali. Se levantar a cabeça, tem opção. Epa! Será que vai ter a equipe dele aqui? Será que o 8x0 vem? O Arsenal tá procurando o 8x0 até agora, ele cruzou na grande área. Cabeceou bem, o goleiro pegou sem preocupação. Pedi, tocou pra ele, olha o Iago, Malheiro, olha o Malheiro, tirou. Porra, é bom tomar no meio do que roubado, filho da puta. Assim vem, meu Deus, cara, como? Tentou. Acabou o jogo, já era, deseliminado já, não tem como um minuto de jogo sem fazer essa atitude, mas eu acho que é mais Isaac, não habilidade. Perdeu! Perdeu, sobrou pra ele, não é gol! Termina! Arsenal está classificado para as quartas de final da UEFA Champions League. UEFA Champions League. Esse foi o episódio de hoje, espero que vocês tenham gostado. Até a próxima e tchau. Falou cedo demais, aparece a cobertura. Tira a bola na dividida. Já avança para o campo inimigo. De gol, Caio. Era para abrir o placar. Vilani pegou mal na bola. Chega bem para roubar a bola sem falta. Que chance para desempatar. Joga sério, manda para longe. Final do primeiro tempo no Celtic Park. Vamos para o intervalo. Vamos nessa. 45 minutos finais. Jogo parelho. Placar igual até aqui. Duarte. Posse de bola, muda de lado. Aparece a opção por ali. Pode fazer para desempatar. Gol! Para jogar mais tranquilo, a partir de agora eles passam à frente no placar. Arthur Teate. Anote aí, em
breve, mais uma partida da Premier League. Arsenal contra o Nottingham Forest. Pode ser um jogo bem pegado. Os dois times têm bons elencos. O árbitro marca, confirma a falta para o Celtic. Os dois times vão ter substituições ao mesmo tempo. Não quis saber. Afasta o cruzamento. Olha a chance de contra-ataque. Manda pro gol. Tenta segurar, tem sobra. Chance, jogada fora. Dá o bote, limpo, legal. E eles perdem a bola. É só fazer. Gol! Já são dois na conta. Quem é que para, para, não para nunca. E Esportes informa. 2-0 no placar. Teate na bola, recupera. A chance é boa, será que agora? A batida bate no travessão, pega o goleiro, cabeceio saiu certeiro. Caio, ele foi muito bem no lance para defender, uma bola difícil. Bate pro gol. Duarte. Loura. Duarte. Interceptação precisa, precisa. Carimba a defesa. Quase. Segundo tempo. Termina o jogo. Olha quem está no aquecimento, é dia de estreia, daqui a pouco a bola rola. Alô galera, forte abraço. Aqui estamos, Londres, Arsenal Stadium, noite de futebol. Na tela da Esportes Into the Game. Eu, Gustavo Villani, fico com a narração. Ao meu lado, tabelando comigo, grande amigo e comentarista, Caio Ribeiro. É jogo decisivo, é a partida de volta das quartas de final. É Arsenal contra Celtic. É mata-mata e o jogo de ida já foi. Os visitantes não conseguiram segurar o jogo em casa. E hoje os mandantes vêm com uma boa vantagem para conseguir avançar. Mas também não dá. Só para campo para ele jogar. Pega o goleiro. Vem o escanteio. Bola cruzada na área. Uma defesa fácil para o goleiro. Só se falava nele antes da partida. Deu o que falar. Que deve se aposentar ao final desta temporada aqui, Caio. Pelo menos é o zum, zum, zum. Vamos esperar mais um pouquinho, Vilani, porque essa decisão... Olha a batida! Gol!
tenta o contra-ataque, a bola fica na defesa. Jansen. Lei da vantagem aplicada. Segue com o Celtic. Eles recuperam na pressão a posse de bola. Se levantar a cabeça, dá pra passar. Engatilhou pra fazer. Defendeu o goleiro. Evita o doblete, Caio. O goleiro tá deixando claro que não vai entrar todas, não. Atento. Arrepia a batida do escanteio. Tá marcando bem alto. Olha o arrastão, querendo a bola. Olha aí no replay. Tava cara a cara e não desperdiçou a chance. Foi na força mesmo. Fuzilou o gol. Arthur Teate. Boa leitura do lance. Corta bem com o passe. Deixa o erro. Chega bem para roubar. Olha a marcação alta. Valeu a pressão, intercepta o ataque. Loura. E o árbitro indica mais um minuto para a bola parar de rolar. Pito pela última vez no primeiro tempo, intervalo de jogo. O Arsenal dá saída. Começa o segundo tempo. Cruza. Olha só. Pega o goleiro. A rebote, tinha gente por perto. É a Premier League que vai rolar na sua tela. Arsenal contra o West Ham. Deve ser um jogo duro, pegado. Daqueles jogos que é uma delícia com uma pipoquinha no sofá. Rapaziada, acabamos de entrar no jogo aqui. Tá 2-0, o que quer dizer sobre essa vitória, Henrique? Henrique, comentarista. Olha o Iago, olha o Iago. Olha o Iago. Pra quebrar o recorde do Cristiano. Falta um gol pro Iago quebrar o recorde do CR7. Iago de bicicleta. Nossa senhora. Que bicicleta foi essa? O goleiro defendeu, sobrou pro Iago Lombardi. Olha o Iago. Iago na cara do gol. Iago, Iago, Iago. Iago. Para quebrar o recorde de artilharia do Cristiano Ronaldo. O que você acha? Merecido? O árbitro marca, confirma a falta do Celtic. São. Cristiano tem 190 gols, né? Agora o Iago tem 191 na Champions. Superou. Arnold. Dwight. Arnold. Olha o Arnold, tirou dele ali, Jefinho, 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 faz o Jefinho. Iago conta com duas UEFA Europa League na conta, sendo o maior, maior jogador campeão da UEFA Europa League. Tendo títulos importantes, falta só uma, falta títulos... Tira dele, tirou dele ali, tocou, cedeu, olha, Ribeiro perdeu, pipocou demais ali na frente, 38 de jogo, Iago pediu um passe, olha ele, melhor defesa, passou pela marcação como que, passou, virou, bateu, colocado,
Olha, pediu. Ah, devolveu. Perdeu a caixa de ataque. Iago, olha o Iago aí tentando a marcação ali, perseguindo a posse. Iago, Kika. Recupera sem falta. O jogo parado. Carrinho perigoso na área. Não, fora da área. Arnaldo. Iago! Perdeu uma oportunidade de gol. Iago, você é errado, cara. Fim de jogo, Brasil. 3-0 no agregado. Tamo junto, rapaziada. Esse vídeo de hoje. Até o próximo episódio. Vai todo mundo.